saber. Eu sou alérgica a tomate, então. What? The law. Patience. Yeah, to... Oi pessoal, decidi vir falar um pouco com vocês. Esta sexta-feira é meu aniversário, faço 18 aninhos, então eu queria gravar um vlog da minha semana e das minhas comemorações de aniversário, que eu nem sei direito o que vai ser. Do nada estou morando na Hungria. Eu tô no Instituto Bíblico, se chama Instituto Bíblico Palavra da Vida Hungria. E eu moro no instituto e tenho aulas durante a manhã. Depois da tarde eu tenho trabalhos por área, que no meu caso é a mídia. Então tiro fotos, gravo conteúdos para as redes sociais deles. Depois estudar, à noite tem jantar. Enfim, várias coisas vão acontecendo durante a semana, dependendo do dia, dependendo da semana, do mês. Então, é assim que eu estou vivendo a vida. Why do you? What if I just... Well, that's mine while you're touching. You touch mine. Just chocolate cake. Okay, at this point, so go for it. Hi! How many... Because technically, like, we can't wash our faces after. Yeah, because you take... This is cold. I like this album. That's the only one. Hoje é meu aniversário e eu faço 18 anos. O vídeo que vocês viram ontem era do meu family group. A cada 15 dias a gente vai na casa de uma família, ou seja, cada pessoa aqui tem um grupo familiar. E aí essa família oferece a casa pra gente jantar na quinta-feira. E aí ontem a minha família do family group fez bolo pra mim, então foi o que vocês viram. E agora eu tô comendo bolo de café da manhã, porque eu posso. Então, muito bom. Gente, o almoço de hoje, bem no dia do meu aniversário, é panqueca doce. Um amigo meu me deu coisa de sabão e mel de presente de aniversário. Cause like that's bro. Bom dia, literalmente acabei de saltar da cama porque eu tenho que ir trabalhar no refeitório. E eu dormi demais, eu perdi um pouco a hora. Excelente. These are actually the best cookies I ever had. Look at this. Here you go. Oh my God. Can you tell that we're tourists? Nah, bro, they can tell we're locals.